É com imenso prazer que vos apresento um dos nomes que mais vai dar de falar em 2016 na música portuguesa. Uma enorme salva de palmas para a Mimi Cats. Olá, Mimi Cat. Olá. Mimi Cat ou Marisa? Não sei como é que... Há uma diferença entre a Marisa e a Mimi Cat. Como é que nós distinguimos a Marisa da Mimi Cat e a Mimi Cat da Marisa? A Marisa era a que estava nos camarins há mais ou menos uma hora atrás. E a Mimi Cat é esta figurinha. Muito bem. Fala um pouco do teu projeto. Para quem não conhece a Mimi Cat, consegues definir-a num par de frases? Acho que é um bocadinho difícil. Eu digo sempre que a Mimi Cat é o lado artístico da Marisa, apesar de ser a Marisa que escreve as letras e que compõe. Mas a Mimi Cat, no fundo, é o lado mais atrevido, mais audaz, mais despreocupado também. Eu lancei o meu disco de estreia no final de 2014 e vim a promover esse disco durante o ano passado. Estive em vários concertos cá em Portugal, estive pelo Brasil também. E agora estou a lançar o meu single novo, que saiu precisamente hoje. Muito bem. Próximas datas para concertos? Consegues assim de cabeça dizer algumas? Sim. Eu vou já esta sexta-feira estar em Torres Vedras, no Teatro Cine. Vou estar em março em Águeda e no Porto. E em abril, Coimbra, Lisboa e Porto Alegre, acho eu. E depois Ponte Lima, se não estou em erro. Sabes tudo. É verdade. Lisboa, Ponte Lima. Sim, senhor. Uma salva de palmas para a Mimi Cat, para estarmos no nosso programa. Muito obrigado a todos os convidados de hoje. Hélder Guimarães, até sábado no Teatro da Trindade. Nuno Lopes, vejam na terapia. Grande Nuno Lopes, vénia absoluta. Amanhã é dia de Mena, fiquem bem e ficamos agora com Mimi Cat. Tchau, seus sátrapas. Ainda não ensinaram o que eu digo, sátrapas. Tchau. Piano! Agora a Marisa tem que dizer qualquer coisa. A Marisa tem que dizer, não temos piano. Oi, temos som? Ah! Alguém desligou o piano. Foi o Tino de Range, há bocadinho. Então estamos todos prontos agora? To breathe, give me space to rearrange my head. Those words I said, they were never meant to hurt you. They broke what we had. Oh, but I will be loving you until I'll get through.
I'll stay strong, waiting for you to come back to where you belong. If you leave me now, I'll get through somehow. I'll stay. Um esforço muito bom.